Atenção para a premiação, faixa roxa, masculino, Master 2, meio pesado. Terceiro lugar, Luiz Gustavo, Academia Team Buda. Terceiro lugar, César Lawrence, Academia Video Grace. Segundo lugar, Marcelo Macedo, Academia Jeff Team Recreio. Em primeiro lugar, Gustavo Moreira, Academia Allianz. Faixa roxa, masculino, Master 2, meio pesado. Atenção, premiação, faixa marrom, masculino, Master 2, super pesado. Campeão Jorge Luiz Vitorino, equipe DDE Jiu-Jitsu. Atenção, atleta Thiago Vital, da equipe Pione EP Jiu-Jitsu. Comparecer à área de aquecimento, coordenador de número 3. Atenção para a premiação, faixa roxa masculino, Master 5 leve, atleta Fábio Luciano Cardoso, Academia Grace Humaitá. Por favor, comparecer à premiação.